be a little crazy, but it's in the way. I don't wanna have to lose you, so I give it a break. Just don't be going on your way to find a new lover, babe. You could be my missus, I could be your mister. You could be my mom, mom, you could be my sister. I know it might be hard, and if you back up, then it's cool. Let's try again tomorrow after we get out of school. See ya, outfit of the... Visão, pivete! Hoje venho passar para vocês a melhor sensibilidade para subcapa. Ela tá perfeita para todos os celulares. Samsung, LG, Xiaomi, Motorola, entre outros. E com essa sense você vai estar oprimindo geral aí no cenário. Vão te acusar de cheat e vão querer sua tela. Mas pode ficar tranquilo, hein, doidão? Não vai dar em nada, porque é apenas a sense que eu vou passar no vídeo de hoje para vocês. Mas antes de eu estar passando a melhor sensibilidade para você estar amassando geral, só quero pedir para vocês, minha tropa, tá ajudando? Apenas arregaçando aí o dedo no botão do legal pra cima. Você deixando o seu like, vai estar ajudando muito. E se caso você for novo aqui no canal e ainda não é inscrito, já se inscreve aí, meu pivete, e ativa o sininho das notificações na função todas, para toda vez que eu passar uma sense cheatada, você não perder aí, hein? E essa sense, minha tropa, tá pegando full vermelho em todos os modos, ranqueada, x1, contra squad, gladiadores, e quando você jogar com essa sense, geral vai te acusar de cheat, porque ela tá pegando full vermelho, mas pra ela ficar perfeita no seu celular, e você conseguir e dar só capa com todas as armas, é obrigatoriamente você fazer todo o passo a passo, colocando todas as configurações que eu vou estar passando no vídeo pra você, meu parceiro. É bem garantido que se você fazer todo o passo a passo, tudo certinho como eu tô passando, você vai sair daqui subindo só capa, você vai aumentar sua taxa de HS, a sua jogabilidade vai melhorar, e você vai estar massando geral aí no cenário com sua sense cheatada. E Moto FF, fala pra gente aí como você consegue achar a sensibilidade nível cheat. Meu pivete, não é tão fácil pra achar uma sense que grude full vermelho, mas com muita dedicação eu consigo achar umas perfeitas, mas pra isso eu fico o dia todo jogando ranqueada, 4v4, x1, vou mudando os números da sense pra lá e pra cá, até achar a sensibilidade certa, procuro o tamanho ideal do botão atirar, mexo nas configurações, vou testando os melhores DPI mais métodos, e a qual sensibilidade que for dando certo com as configurações e tiver grudando full capa, não perca o tempo, já anoto pra passar pra vocês. Então aqui é bem garantido, meu parceiro, que você não vai perder tempo, porque vou passar a melhor sensibilidade pra você tá amassando geral aí no cenário, então valoriza nosso trampo, hein, rapaziada, e já mete a porrada aí no botão do like. Bora que bora bater a meta de 890 likes, se bater, minha tropa, vai tá me motivando mais e mais, pra tá sempre aqui passando as melhores sensibilidades cheatadas pra vocês. Então sem mais enrolação, meu pivete, bora que bora pras melhores configurações, e a primeira configuração, ela se chama aí velocidade do ponteiro, ou velocidade do cursor, depende de alguns celulares, também pode ser chamada aí de velocidade da rolagem, mas é tudo a mesma função, hein, meu parceiro, e você vai colocar aí do jeito que tá passando na tela. Então você vai colocar sua velocidade do ponteiro ou velocidade do cursor, você vai colocar aí todas na metade, beleza? A próxima configuração, minha tropa, é uma das mais importantes pra gente conseguir dar full capa, e essa função fica aí no HUD, e sempre precisa de estar mexendo, que é achar o tamanho ideal do botão atirar, e hoje tô trazendo os três melhores botões atirar pra essa sense, então pega a visão, hein, meu pivete. O primeiro tamanho que você vai colocar, que vai ficar perfeito, é no 47, o segundo você vai colocar aí no 55, e também aí o tamanho 63, esses são os tamanhos que deu certo, pra mira não passa da cabeça, então não coloca aí diferente, hein, meu parceiro. E bora que bora pra próxima configuração, hein, meu pivete, essa vai estar melhorando o desempenho do celular de geral, que tem lags, queda de alto FPS, e essa função vai estar ajudando aí no desempenho, pra seu celular tá rodando um jogo de boa, e você vai estar achando essa função em opções do desenvolvedor, perto de onde fica a sua DPI, e essa função, minha tropa, ela se chama aí escala de animação, escala de transição e animação de janela, e provavelmente, rapaziada, no celular de você essa função vai estar tudo no 1.0 ou no 0.5, e você vai estar trocando elas para o desligado, ou seja, você não colocar aí a escala de animação da janela no desligado, a escala de transição você vai colocar no desligado, e a animação de janela também você vai colocar no desligado. Essa função vai ajudar a otimizar seu celular para parar de ficar lagando e parar de dar queda de alto FPS, e também vai estar dando um bom desempenho na sua sense, hein? Bom, minha tropa, agora só bora para as configurações que vai estar dando bastante auxílio aí na sensibilidade, e bora começar aí pelo tamanho de texto ou tamanho de fonte. Você pode deixar no padrão para celulares que tem a sense alta, já para celulares que tem a sense baixa, deixar no pequeno. O cursor do mouse grande você vai deixar desativado, e o tempo de permanência você vai deixar no curto, e o atraso tocar e pressionar você vai deixar ele ativado, e também vai colocar no curto. A próxima configuração, bora que bora tá indo pra sensibilidade. Bora começar aí pelas DPI, rapaziada. Vou tá passando 3 DPI, vou passar uma DPI abaixo de 600 para celulares que não suportam uma DPI alta, e outra DPI acima de 700. E também vou passar uma DPI bônus. E essa DPI, minha tropa, eu vou deixar lá nos stories do meu Instagram, que é isso que tá passando na tela. Então se você não me segue lá no Insta, já me segue, hein, meu pivete, que sempre que eu postar vídeo aqui no canal, eu sempre vou deixar DPI lá nos stories. E pra quem não sabe qual é meu Instagram, é só você entrar no Insta e pesquisar Mota com 2A FF, tudo junto, que já tá aparecendo. Então corre lá pra pegar a DPI que eu deixei nos stories, beleza? E a primeira DPI, você vai colocar aí no 598. Tá perfeita pra quem gosta de DPI baixa. E lembrando que alguns celulares, ela pode pular pra outro número, em outros não, mas não tem problema. E se liga, minha tropa, espera a sensibilidade dessa DPI que eu vou falar, mas vou passar a segunda DPI, acima de 700, para celulares que suportam a DPI mais alta. E você vai colocar essa DPI no 746. E também se pular pra outro número, não tem problema, mas coloca igual eu tô falando, hein, meu pivete. Bom, rapaziada, agora só bora que bora pra melhor sensibilidade. E lembrando que a mesma Sense, ela também funciona para celulares que não tem DPI. Então pode ficar de boa, hein, doidão, que geral vai sair daqui dando só capa. Mas antes de eu estar passando a melhor sensibilidade, só quero estar mandando um salvezão pra minha tropa que comentou no vídeo passado, melhor sensibilidade. Então bora que bora. E o salvezão de hoje vai para o meu parceiro Rizão Mar Silva. Um salve para o meu mano Zé Juan. Um salve aí também para minha parceira Márcia Soares. Um salve aí para o meu mano Cria FF. E um salve aí também para o meu parceiro Kawanzin FF. Bom, minha tropa, esses foram os salvezão de hoje. E pra você ganhar um salve no próximo vídeo, igual a rapaziada de hoje, é só você comentar nos comentários aqui desse vídeo, melhor sensibilidade. E se caso você comentou no vídeo passado e seu comentário não apareceu no vídeo de hoje, não desiste de comentar não, hein, meu parceiro, que qualquer hora seu comentário vai ser escolhido pra você ganhar aquele salvezão aqui em vídeo, hein. Bom, meu pivete, agora se liga, vou tá passando a primeira sensibilidade. Bora tá começando aí pela sensibilidade da geral. Você vai colocar aí no 94 a sensibilidade da geral. A mira 2x você vai colocar no 96. A mira 4x você vai deixar no 94. A WM você vai colocar no 35 e a olhadinha você vai deixar no 45. E não esquece, meu parceiro, da ciência do ponto vermelho. Mas primeiro, rapaziada, antes de vocês pegarem o ponto vermelho, só quero pedir a vocês, minha tropa, que vocês comentem nos comentários a palavra que tá na tela. Vou estar de olho em todos que vai comentar, hein, meu pivete. E você vai colocar aí o ponto vermelho, meu parceiro, no 89. E se caso acontecer dessa ciência não ficar bom no celular de algum de vocês, não esquece, hein, deixa aí nos comentários qual é o celular, beleza? Então é isso, rapaziada, hoje passei a melhor sensibilidade pra vocês dar só capa. Então não perde tempo, hein, meu pivete, já corre pro jogo, coloca a sensibilidade e as configurações do celular, igual a do vídeo, tudo certinho, pra você não ter nenhum problema com sua sense e você conseguir amassar geral aí no cenário. E tamo chegando aí ao fim de mais um videozão insano, minha tropa. Muito obrigado a todos que acompanhou o vídeo até aqui. Se você gostou, mano, não sai do vídeo sem antes deixar o seu like, vai ajudar muito. E se você for novo aqui no canal e ainda não é inscrito, já se inscreve aí, meu pivete, e ativa o sininho das notificações na função todas, para toda vez que eu passar uma cesta cheatada, você não perder, beleza? Tamo junto, rapaziada, Deus abençoe a todos e até o próximo videozão.